bandeira verde já já vai começar Superbike Pro e Superbike Pro Amador. Você já observa lá, a bandeira verde vai passando, sobe o ronco dos motores, vai subir a luz vermelha, quando ela apagar vai estar valendo, vai subir a luz vermelha agora, acendeu, quando apagar, tá valendo, começa, Superbike Pro Amador. Já vem na largada, já vem por fora, já vem para contornar a primeira curva, já vão descendo agora a reta oposta. Aumentando a aceleração, vindo para cima, já para fazer a ferradura e já para entrar também, para fazer o laranjinha. facebook.com/superbikeoficial. Você vê aí as brigas pelas posições intermediárias? É briga boa que vale o primeiro lugar. Você tem aí o líder da Master, Mauro Bene, moto de número 44, Kawasaki ZX-10R. Ele que é líder da Master. Você tem aí no visual, Mauro Bene. Lindo o grafismo da moto dele, branca, com detalhes em verde, né, azul. Linda a moto. Mauro Bene, moto de número 44, líder da categoria Master. Ele vem para cima do Rodrigo Roque. Mais um número 1, filhão. Pro Master, 1000 cilindradas. Respeita Master, ó! Vem que tem! Eu falo isso, cara, porque tá dentro de um grid, um dos pilotos mais rápidos do Brasil, fora da Master, 45 anos. Não é fácil não, meu. Então, agradeço a torcida, agradeço o carinho, os seguidores da fanpage, de coração. Paixão é amor, então vamos divulgar. Você, com 45, 50 anos, vem pra pista, tem que dar pra você aqui. Beijão pra todos, amo vocês. E agora, o grande vencedor. Andou muito hoje, acelerou demais. Moto de número 44, Mauro Bene. Vamos agora à premiação do grande vencedor, a bordo da sua Kawasaki ZX-10R, Mauro Bene! Mauro Bene, vencedor da ProMaster. O que você está achando desse início de temporada e como é que foi a prova de hoje? Bom, a prova de hoje, ela não foi fácil, apesar do nível técnico elevado, junto com o Tenebra aí, um piloto que tem grande experiência, já competiu no exterior, nos Estados Unidos, tem vários títulos e com uma idade um pouco maior do que a minha, com nível técnico muito bom. E também a temperatura da pista ajudando, eu achei um pouco difícil porque corrida é corrida. E eu não estava muito bem, foi um final de semana difícil de treinos, minha cabeça, minha parte psicológica estava um pouco para baixo. Mas graças ao meu preparador físico, com a Ferro Esportes, eu tive bastante incentivo, a minha mulher, meus patrocinadores, a equipe Solomoto, né? Campeonato tá aí, tem muita coisa pela frente. Obrigado, pessoal. Bene 44 agradece aí todos os seguidores na fanpage Mauro Bene Piloto, pode curtir lá. Também 360 Ride Day, equipe Solomoto, Tatone. Vamos lá também com Motu e Ferro Esportes, tá aí, ó. Valeu, força! Tá certo, parabéns aí pela vitória, Mauro.